É bom tê-la de volta, senhora Wynette. Pablito não fez seu exercício matinal. Martin, é melhor verificar a calefação da caldeira. Não está funcionando bem. Da caldeira, senhora? Aproximam-se as noites frias. Está bem, senhora. Eu providenciarei isso. O Sr. Howard cuidará de Pablito na sua volta. Howard? Por quê? Ana e eu iremos visitar meu irmão em Santa Maria. Irão? Sim, senhora Wynette. É domingo. Domingo? Oh. Sim. É domingo. Bom dia, Martin. Algo errado? Sua mãe esqueceu completamente sobre aquele carvalho que caiu na caldeira o ano passado. E você não lembrou ela, não é? Oh, não, Sr. Howard. Eu não faria isso. Obrigado, Martin. Obrigado. Surgiu você. É melhor ir para casa agora. Vamos, vá. Sebragatos. Como é que se fala com cachorro? Assim como entrou aqui, pode sair do mesmo jeito. Que é isso? Pegou um osso enterrado aí? Fome, amigo. Está bem, venha. Na certa, umas sobras do jantar de ontem. Oh, se quer se fazer de difícil. Quê? Socorro. Há alguém aí? Stephens.
Scotland. E Walter Pidgeon. Enterrada no porão da caldeira. E ela está viva. Sei o que estão pensando, mas é verdade. Mãe, a caldeira foi derrubada há anos. Eu sei, e o embasamento? O embasamento coberto de terra, ela está enterrada lá. Entendo. É enterrada, mas está viva. Não procure ser condescendente. Está bem, mas como sabe que está viva? Porque eu a ouvi pedindo socorro. Debaixo da terra? Sim, sim. Mas seja razoável, se está viva e enterrada, como é que pode... Mas não fique aí falando, ela vai sufocar. Está bem, eu vou dar uma olhada. Depois, sabe que Jorge tirou folga no seu domingo especialmente para vir aqui discutir a oferta de Harrison e companhia. Jorge, acha que estou demente? Mas é claro que não, Laura. Vai me ajudar. Certamente. Mas então venha. Nem você encenando teria surtido tanto efeito. Que efeito? Até o quadradão do Jorge passará para o nosso time após essa exibição. É amigo de mamãe, Caroline. E é um símbolo de honestidade. Ele irá testemunhar o que viu e ouviu. Chamará o advogado de mamãe como testemunha contra ela? Seria duro para ele, para ambos. Mas é preciso. Thank you.
barba. Bem... Sim, vem onde, mãe? Era aqui, eu estou certa. Ali... Eu trouxe ajuda. Pode me ouvir? Onde está você? Onde está? Vamos, mamãe, vamos. Minha parte, por favor. Pensa que não sei, está ansioso para me declarar incapaz. Acredite em mim, eu não quero fazer... Talvez pense levar meu tribunal para agir à vontade, mas reagirei, Howard. Não quero minha casa demolida e um bando de vagabundos malbaratando essa propriedade. Não precisa fazer isso, seja razoável. Laura, Laura, só porque pensa que eu vi... Mas eu isso ouvi, não quero dizer. Eu ouvi, e o cachorrinho cavando ali. Ora, Laura. Eu trouxe ajuda. Ouça, eu trouxe ajuda. Onde está você? Por favor. Onde está você? Por favor. Laura, vamos, vamos. Onde está você? Onde? Acalme-se, Laura. Onde está você? Por favor, por favor, onde está você? Por favor. Laura, acalme-se. Onde está você? Laura, o que você pensa não é verdade. Venha. Sente-se aí. Isso. Agora está tudo bem com você. Mãe, por que não deita e repousa um pegue, pouco? Por favor. Sim. Uma pessoa sã não ouve vozes e vê coisas que não existem. Talvez. Mas um insano não discute... sobre as coisas que ouve ou que vê, seja lá o que for. Exato, mas eu não estou discutindo. Ou eu estou louca ou há mesmo uma mulher enterrada lá. O que lhe aconteceu é coisa normal após uma crise. Uma crise emocional. Muito bem, com licença. Isso. Agora, acabou de passar pelo período mais duro de sua vida. Talvez ainda esteja em choque. Acho que voltei muito cedo. Porque eu vi mesmo e vi aquele cachorro. Afinal, eu fico aqui falando com você quando sei que aquela mulher está morrendo sufocada. Agora relaxe, Laura. Isso. Quando fracos, vulneráveis, nossa imaginação pode forjar as coisas mais estranhas. Coisas que parecem bem reais. Meu caro Jorge, está falando apenas por falar. Ora, está só cansada. Um bom sono e verá tudo bem diferente. Tomara que seja. Mas não é, Jorge, não é, Jorge. Relaxe. Jorge, não é. Acalme-se. Não é. Cachorro danado. Quietinho, você não pode ir lá fora. Fique quieto aí. Aqui.
Fique aí. Esperei metade da noite pelo seu telefonema. Ouça, combinamos que não telefonaria para cá, não foi? Combinou telefonar-me ontem à noite. Falou-lhe? Sim, sim, eu falei. O que houve? Ela aceitou bem ou não? Ora, essa... Mas que pergunta tola. Diga, o que há com você? Ouça, Ivy, eu não tenho disposição para falar. Ela está aí agora? Não, ela foi embora. Mas ela se mudou? Sim, ela vai mandar buscar suas coisas. Oh, maravilhoso, coitadinho, deve estar sofrendo muito. Precisa de muito amor, espere que eu vou já para aí. Não. Sabe, querida, os vizinhos... Houve um problema aqui ontem, Ivy, um barulhão. Eu acho que é melhor a gente esperar mais um pouco. Bem, se a montanha não vai até Maomé, por que não vem até aqui? Eu não posso. Primeiro, meu carro está na oficina. Eu vou buscá-lo hoje. Ouça, eu telefono logo mais, eu prometo. Está bem. Ouça, diga-me só uma coisa. Você está livre? Está livre agora? Livre mesmo? Sim, Ivy. Eis o que sou. Livre. Está dormindo. Eu vou voltar para a cidade. Chame-me se precisar. George, eu queria terminar a nossa conversa. Se tem um minuto. Howard é acadêmico. Sim, eu sei que é excelente oferta, mas enquanto sua mãe não decidir... Mamãe é incapaz para tomar essas decisões. É uma opinião, não um fato legal. Mas é fato legal que nos últimos 5 meses, mamãe esteve num sanatório. Contudo, isso continua a propriedade dela e ela resolve tudo. Agora está a caminho do restabelecimento. Oh, George, uma coisa é enganar mamãe, mas não nos enganemos. Eu não sou médico, mas sei muito... E não é mesmo. E se for necessário, arranjarei um médico que declare que ela é incapaz de cuidar de seus negócios. Não, não, Howard. Sua mãe é minha cliente. Pretendo proteger seus interesses. Pois bem, e não é seu interesse vender as terras? Seus interesses, não a sua vontade. Oh, é assim? Ah, sim, senhor. Talvez eu deva procurar um advogado que proteja meus interesses. Privilégio seu. Mas
Mas não tem nenhuma posição legal enquanto sua mãe for viva. Tenho se provar sua incapacidade mental. Você avalia o que acarretaria isso? Sim. Eu avalio, sim. E a exporia a esse tipo de humilhação pública? Não gostaria de fazê-lo. A menos que a convença a mudar de ideia... O que pensa que tento fazer? Não percebe que já não temos um vintém para sustentar a casa? Eu sei. Pois então me ajude. São 2 milhões, George. E mantemos a casa e 3 acres de terra. Você acha que isso é lógico? Ou seria sensato nós vendermos tudo? Howard, se quiser... Pode dizer a Harrison que está estudando a oferta. Mas tente. Tente conversar ainda com sua mãe daqui a dias. E se ela continuar inflexível? Aí está. A menos que você force uma audiência. Uma solução. Sabe, eu... devo admitir, depois do que houve hoje, pensar... em ver mamãe despida de sua dignidade, enfrentando um tribunal cheio de repórteres. Odeio fazer isso. Sempre o mesmo, Howard. Eu pensei que já tivesse ficado adulto. Que ideia mais ridícula. Socorro. Por favor, socorro. É uma emergência. Get me the police. Sim, madame. Como disse? Enterrada. Sua propriedade. Seu nome e endereço, sim. Oh. Sim. Sim, Sr. Wine. Claro. No instante. Por que está rindo? Vai ter que ir lá. Pensei que a tivesse afastado. Obviamente voltou. Obviamente. O que ela imaginou agora? Uma mulher enterrada em sua propriedade. Viva. Hã? Implorando que a desenterrem. E não é justo? A caminho. Ora, vamos, sargento. Ninguém naquelas bandas sabe manejar uma pá? Devem estar todos incrédulos como você. Sabe quantas vezes estive lá procurando por gatunos invisíveis e pessoas seguindo aquela senhora? Harry? Ora, vamos, sargento. Por que não telefona e fala com seu filho ou alguém? Ouviu prometer que já íamos. Será que o nosso código exige que passemos o nosso tempo cuidando de velhotas malucas? Harry, a caminho. Sim, senhor. Vá se divertir, Harry. E procure compor essa fisionomia chegando lá. Ela pode estar descontrolada, mas um pouco de respeito. Sim, eu sei, pelos impostos que ela paga. Não, pela idade dela. Se tiver sorte, talvez um dia consiga chegar lá. Obrigado, sargento. Sermão da abstinência.
Eu apenas queria lembrar a você que não suportava bebida quando nos casamos. Progresso. Agora não suporto nada sem ela. A você, caro Howard, por tornar as coisas possíveis, com a sua peculiar força de caráter. Ouça, Caroline, eu lhe disse desde o começo que queria evitar essa audiência. Eu lhe disse. Claro, evitar as coisas desagradáveis. Evitar tomar decisões e fugir à responsabilidade como se fosse uma praga. Bem, se é a imagem que tem de mim, tire a satisfação que puder por tê-la moldado. Oh, não. A massa foi endurecida antes de eu conhecê-lo. Então não foi estúpida em casar comigo? De fato. Senão, por que acha que tenho tanto empenho em adquirir esse vício? Há uma solução simples para o seu problema, Caroline. Depois de você adquirir certa propriedade pública. Oh. Bem, um ponto para a sua franqueza. Ah, é a realidade, Howard. Andei me olhando bem no espelho. 30 anos e me tornando um traste. Preciso de dinheiro para viajar. Ainda bem que nosso futuro relacionamento não sofrerá influência de sentimentos. É verdade. Isso já acabou há muito tempo. Sargento, posso falar com o senhor? É claro, entre. Sua mãe telefonou à polícia, senhor Wyman. Ah. Eu lamento muito isso. Está bem, é nosso ofício. Mamãe, devia ter me avisado que chamou a polícia. Trouxe matar? Não, senhor Wyman. Há uma na oficina. Sim, senhor. Mamãe, você já causou muito transtorno. Eu acho melhor... Na parte nordeste da propriedade, encontrará resquícios de uma velha caldeira e seu vazamento recoberto. É ali que ela está. Sim, senhor. Vá rápido. Sim, senhor. Rápido. Olha essa. Ah, ali está. Vê que não há evidência física de toda a história de mamãe. Bem, há umas pegadas. Mas são minhas e do advogado, de mamãe. Quando nós chegamos aqui, não tinha nada. Nem sinais de escavação? Não. O solo não foi remexido? Não. Procuramos alguma coisa, mas nada achamos. Mas e o cachorro? Nenhum vestígio dele. Naturalmente, alguns de nossos caseiros atrás dessas árvores têm cachorros. Um deles teria se aproximado, farejando por aqui, procurando desenterrar um osso ou coisa assim. E isso talvez tenha perturbado a mamãe. Bem, o que havia aqui? Uma caldeira, anos e anos atrás. Eu não sei, parece incrível, mas acha que o cheiro da carne que já foi defumada aqui continuaria no solo? Não, duvido muito. Mas onde estaria enterrada essa mulher? Mamãe disse num lugar... abrangendo essa área toda. Isto não é escavado há anos. Levaria o dia todo para cavar. Sr. Wynan, sua mãe teria mesmo ouvido vozes? Sim. Acho que sabe que minha mãe foi viajar uns tempos. Sim, senhor. Bem, o médico autorizou-a a voltar. Eu também me enganei, claro. Ela já está aqui há uma semana e saiu de casa pela primeira vez. Ela acredita mesmo no que diz. Eu não sei, mas se lhe dissesse que cavou, mas nada encontrou, isso ajudaria muito. É, acho que seria o melhor a fazer. Bem, assim não estarei mentindo. Obrigado, vai nos ajudar muito.
então, encontrou? Não, senhora. Mas cavou onde indiquei? Oh, sim, senhora. Deixe de se preocupar. Aquilo que disse ouvir não era ninguém enterrado. Mas ouvi uma mulher pedindo socorro. Sim, senhora. Bem, eu posso organizar um grupo bonito de paz. Mas considerando que é domingo, há poucos homens. Provavelmente não chegaremos aqui antes de amanhã. Sim. E se ainda não estiver morta, naturalmente vão encontrá-la. Agradeço o seu trabalho, delegado. Obrigado, delegado. Então vocês dois se divertiram. Você sabe que não foi assim, mãe. Sim, eu conheço quando está mentindo, Howard. Desde garotinho. Onde estão Ana e Martin? É folga deles. Foram a Santa Maria. Santa Maria? É, visitar o irmão dele? Ele não disse a você? Mãe, o delegado disse a verdade. Mais uma mentira. Não foram suficientemente longe para a escavação. Precisa de algo mais? Se faltar mais alguma coisa, o testemunho do delegado resolverá. Cale a boca, suas garras estão aparecendo. Sua mãe está em casa? Sim. E você aí? Sim. Moro nessa rua. E o seu nome? David. E sua mãe está aí, David? Sim, tirando uma soneca. Ela e papai. Entendo. Bem, sabe se alguma senhora da vila está desaparecida ou coisa assim? Não, eu não sei. Por quê? Só para saber. David, você é bem forte? Claro.
Acha que poderia me ajudar a cavar? Pra quê? É que eu perdi uma joia, um brinco, e já sei onde caiu. Bem, eu não sei se posso. Eu lhe agradeceria, Dave. Veja, meus dedos já não são fortes, é artrite. As mãos envelhecidas ficam assim. Eu pagaria pela ajuda, Dave. Quanto? $1? Um dólar, certo. Sou menina, mas sou forte. Eu também. Obrigada, mas isso é trabalho de homem. Eu vou lá pegar a pá de papai. Não, eu tenho uma pá, Dave. Venha, eu vou lhe mostrar onde. Certo. Vamos esse jogo. É lá? É, sim, não é longe. Puxa, eu não sei. Oh, mas o que houve? Bem, não é a senhora que mora lá, é? Por quê? Bem, meus pais dizem que ela é meio... O quê, David? Bem, dizem que é... Nada. Mas eu... Não, eu não moro lá, Dave. Eu sou só de visita. E a conhece? Senhora Wynne. Senhora Wynne. Sim. Ela é, como dizem... Quer dizer, doente. Sim, penso. Lunática, eles dizem. Oh, bem, ela estava doente, sim, mas... Mas eu acho que agora ela já está bem. Não ficará zangada por invadirmos sua propriedade? Soube que é muito má. Minha mãe diz que ela odeia todo mundo. Oh, não, Dave. Não ficará, não. Eu tenho certeza. Bem, certo. Veja onde eu andei tentando cavar. Mas um garoto forte como você vai achar fácil. É aqui? Aí mesmo. Você vai indo muito bem, Dave. Você é mesmo forte. Como é que esse brinco foi tão fundo? Ah, bem, é que tinham cavado aqui outro dia, quando eu estive aqui. E agora repuseram a terra. E em poucos dias endureceu tanto. Recebo dólar ainda que não o encontre? Ah, mas claro. Socorro. Ei! Você ouviu? Mas claro que ouvi. Como fez isso? Usa aquelas coisas de ventrículos na boca? Ventrílocos, Dave. É, deixe-me ver, hein? Socorro. Ei, você não fez isso. Tinha a boca fechada. Veio dali de baixo. Dave, há uma mulher enterrada lá. O quê? E nós precisamos tirá-la. Por isso eu preciso da sua ajuda. Dave, volte! Dave, olha o seu dólar! Dave! Eu preciso de ajuda. O quê? Poderá me ajudar. Ajudá-la como? Bem, vai parecer loucura, mas eu preciso que cavem para mim. É só questão de uns minutos. Sabe, as minhas mãos não são tão fortes. Não estou entendendo nada do que a senhora está falando. Não é longe. É atrás daquele barranco. Lá é propriedade privada. Sim, eu sei. É minha. Eu moro lá. Mas, sabe, eu preciso muito de ajuda. É a senhora Wynant. Sim. Phil? Phil, quem é? É a senhora Wynne. Quem? A senhora Wynne? Se fizesse a gentileza de me ajudar. Então, para que quer cavar? Olha, eu estou assistindo futebol. Eu não poderia pedir ajuda do seu jardineiro, do seu filho ou alguém? Mas sabe, é que há... Há uma mulher enterrada lá. Oh, então seria melhor chamar o xerife, senhora. Parece caso de polícia. Não me meteria numa coisa dessas e poderia destruir as provas. O senhor não me entende. Ela está viva e cada minuto conta. Pode usar nosso telefone se quer chamar a polícia. Não.
Deixe estar. Com tanto dinheiro. Puxa, antes não ter nada. Devia ter chamado seu filho. Não. Devem ter um telefone secreto que não consta da lista. Geralmente eles têm. Depois, ela me parece inofensiva. O que foi? Perdoe-me incomodá-lo, mas a senhora da casa está... Por quê? Eu só queria perguntar se está bem. O quê? É ela! Ah, é. O que lhe deu, senhora? O que quer fazer? Lamento muito ter assustado o David, mas... Assustar só? Quase o mata de susto. Vai ter pesadelos por umas duas semanas. Que tipo de doida é a senhora, afinal? Por favor, é muito importante. Sabe, há alguém em apuros. Diverte-se assustando crianças. Acredite, não pretendia assustá-lo. Minha senhora, deveria ser presa. Precisa me atender. E ouça-me bem, senhora. Se não parar de nos perturbar, chamo a polícia e dou queixa da senhora. Um minuto só, Doug está prontinho. Hoje ele quer dar uma surra em você. Ah, ela não está bem, Nice. Mas como? Nós marcamos Nash Bridge com Vilma. Ah, e seus tacos de golfe? Sabe, ontem à noite eu e Ellen tivemos uma... Ora, essa, não me diga que você e Ellen brigaram outra vez. É, e foi bem feia, sabe? Eu creio que a vizinhança inteira deve ter ouvido. Então ela voltou para a casa da mãe. É, e ela disse que mandaria buscar suas coisas, só isso. Tão grave assim? É muito grave. Escute aqui, eu vou me desculpar com o Ted. Eu sei que deveria ter lhe avisado. Eu acho que o seu parceiro não está bom para mim. Ouça, desculpe, Ted. Eu sei que eu iria aborrecê-lo do jeito que eu estou. Ellen foi com a mãe dela por aí, mas eu acho que você devia jogar. Afaste preocupações. Ellen seria a bola de golfe. Ouça, desculpe, sim, Ted. Eu sei que deveria ter telefonado, mas domingo tiramos a fora, tá certo? Está bem. Não vai ter dificuldade em achar outro parceiro. Mas claro. Como vai? Eu queria saber, a senhora sabe se alguma mulher dessa rua desapareceu? Como disse? Ora, mas... senhora Wynant, aqui devemos a honra da visita da grande dama da colina Wynant. Quem? Eu o conheço? Não, claro que não, senhora Wynant. Mas eu garanto que nunca vou esquecê-la. Desculpe, eu não estou entendendo. Eu sou o sujeito que construiu essas casas. Que ficou no prego por escolher essas terras. Você e seus amiguinhos me deixaram em má situação. Ken, por favor. Todos os seus advogados tentando todos os golpes dos livros para confiscarem essa propriedade. E para que gentinha como nós fosse para longe, entendeu? E quase conseguiu isso.
quase que me liquidou. Agora, em que posso servi-la? Eu preciso da sua ajuda. Agora sim. Por favor, é muito importante. Há uma mulher... Não, que tá... seja o que for, não. Mas deixe-me dizer-lhe, senhora Wynant, eu estou muito contente. Alegrou a minha semana. Adeus, senhora Wynant. Senhor, pode me ajudar. Eu já não suporto mais. Sir, can you help me, please? Eu já não suporto mais. Lamento muito o que houve. Ninguém me acreditará, mas eu tenho certeza agora. Não é imaginação minha. Há uma mulher enterrada atrás daquelas árvores. Enterrada? Sim, sim. Sinto muito, mas eu não entendo. Não acreditarão. Com quem falou? Oh, meu filho, o xerife, todos. O xerife? Sim, mas todos pensam que eu estou louca. Ah, compreendo. Eu não tenho forças para cavar. Eles não querem, mas ela está lá. Eu sei que está. Mas como foi que... Digo, como sabe que está lá? Porque a ouvi. Ouviu-a? Sim. Ela estava pedindo socorro. Então ela ainda vive. Hã? Mas como poderia estar viva? E como alguém poderia respirar sob a terra? Oh, eu não sei. A sua voz era bem fraca. Como se lhe restasse pouco fôlego ou sufocasse lentamente. Quando ouviu isto? Há quanto tempo ouviu? Ah, a última vez... Talvez há meia hora. Pode estar morta agora. É mesmo muito difícil de acreditar. O fato é que eu lhe digo a verdade. Um garotinho ouviu-a também. Um garotinho? Sim. Mas fugiu, ficou assustado. Por favor, precisa me ajudar. Sim, eu sei, ajudarei, mas a senhora... Eu não atendo. Só um minutinho. Cada segundo conta. Sim, eu sei, mas a senhora me parece tão fatigada. Oh. O senhor também não acredita em mim. Eu sei. Eu acredito, sim, e eu vou ajudá-la, mas antes deve sentar-se e me contar os detalhes, rápido. Senão, não posso ajudá-la. Ainda nada? Nem sinal dela. Vasculhou a casa toda? Em cada cantinho, duas vezes. Está certo que não está na propriedade? Sim, sim, sim. Bem, vamos examinar onde deixou a parede. Vamos. E então, está melhor? Tem certeza que saberá encontrar? Claro que sim. Eu cavarei onde a senhora acabou. Talvez eu deva ir também. Não será necessário. Assim que achar, eu voltarei aqui. Ah, é o cachorrinho. Sim, é Dusty. Por quê? Ele estava cavando lá onde a mulher está. A Dusty tem um ótimo faro. Senhor Nesbitt, onde está sua mulher? Minha mulher?
Visitando sua mãe. Onde a senhora vai? Vou para casa, senhor Nesbitt. Eu não acho que deva. A senhora deve estar cansada. Não! Desculpe-me. Nunca pretendeu cavar nada, não é? Senhor Nesbitt, sua esposa ainda pode estar viva. Não é provável. E eu não cavaria a câmara de gás para mim mesmo. O que pretende fazer comigo, senhor Nesbitt? Eu nem sei. Sinto muito, eu não queria que me pusesse numa sinuca dessas. Eu não queria magoar ninguém. Discutimos. Foi um acidente, a senhora entende? Bem, não importa. Já não adianta. Importa. Se foi um acidente não premeditado, circunstâncias suavizantes, o senhor não é um assassino. Um homem e uma mulher brigam, ele a mata e depois enterra no solo. Não. Não, não há chance. Mas a senhora, alguém com a sua história, se cometesse aparente suicídio ou sofresse acidente, ninguém iria suspeitar. Posso gritar, senhor Nesbitt, ou vai abrir a porta? Cuidado. Mãe, pense só no que nos causou e a todo o pessoal de rua. Howard, é esse o homem? É ele? A mulher dele está enterrada lá. Oh, deixe estar, senhora Warren. Ainda bem que veio. Eu deixei sua mãe entrar porque, bem, porque ela agia de um modo estranho. Falou sobre uma mulher. Sim, sobre uma mulher que estava enterrada no bosque. Eu lamento muito o que aconteceu, senhora mãe. Vamos embora. Howard, ele mente. É ele o homem que enterrou. Hã? O cachorro é dele. Quer me dizer o seu nome? Claro, Nesbitt. Carl Nesbitt. Existe uma senhora Nesbitt? Sim, existe. Foi à casa da mãe. Vai todo domingo. Quer que eu a chame ao telefone? Vocês gostariam de lhe falar? Por favor. Howard! Howard, o que é com você? É um assassino e ia me matar também? Delegada, ele mente. Mãe, vamos embora. Acalme-se. Ainda podemos salvá-la. Parece que ela não está muito bem. Estaria sob cuidados médicos. Estava. Acho que vão interná-la de novo. Isso é muito triste para a família dela. Desculpe, Sr. Nesbitt. Ora essa. Mas conseguiu esgotar-se a tal ponto que não resta outra alternativa. Quando descansar e acalmar-se, conversaremos. Mas assim, ela vai morrer. Se não morreu ainda, morrerá dentro em pouco tempo. Senhora Warna, por favor, precisa descansar. Aquela pobre mulher. Se ao menos alguém... Ela dormirá agora. Descerei num minuto. Sim, doutor.
Seria melhor vigiá-la. Acha que dormirá muito, doutor? Bem, ela está esgotadíssima e o sedativo é muito forte. Eu poderia afirmar que ela dormirá até o amanhecer. Poderia. Sua mãe tem forte poder de vontade e está tremendamente excitada. Não é provável, mas... Bem, se ela conseguir combater o sedativo, é bem possível que dentro de 5 ou 6 horas consiga. E o que faremos então? Depende do seu estado de espírito. Se precisarem de mim, eu virei a qualquer instante, já sabem disso. Eu passarei para vê-la pela manhã. Doutor. Sim? Desculpe, senhor, mas tem um momento. Claro. Poderíamos falar assim, só um minuto. O que significa isso? Isto é, pensou que já estivesse curada, e eu também, mas teria tido uma espécie de... regressão. Ora, não vai pretender que eu faça um diagnóstico baseado apenas numa crise histérica? Prolongou-se o dia todo. Não parecia estar histérica, mas parecia ter alucinações. Insistia em dizer que via coisas que estavam na imaginação. Acha que ela estaria se lembrando daquela mulher na Flórida que foi enterrada viva pelos raptores? A ideia de uma mulher enterrada viva pode ser uma espécie de transferência. Diga-me, aconteceu alguma coisa, algo que a fizesse sentir-se ameaçada? Talvez o fato de que sabia que recebemos ofertas para a venda de nossas terras. Talvez porque soubesse que não tínhamos escolha nisso. Eu não sei, senhor. Eu tentei falar com ela, mas era pouco acessível nesse particular. Irracional mesmo. Sem dúvida, seu esgotamento foi agravado pela morte do marido. Mas antes disso, antes de partir e depois de voltar, ela esquece coisas. Que dia é hoje? O que houve anos passados? O que houve há um minuto? O que é isso? Não é desequilíbrio? That is physiological. É um estado geriátrico não incomum causado pelo endurecimento das artérias. Mas ela não é tão velha. Mas pode acontecer entre os quarentões, às vezes. Isto é uma série de pequenos derrames que temporariamente, só temporariamente, removem o fluxo sanguíneo para uma pequena seção do cérebro. Mas pode ser tratado. E definitivamente, definitivamente mesmo, não é um estado psiquiátrico. E o que houve hoje? Bem, como eu já disse, chega de adivinhar diagnósticos. Doutor? Sim? Se fosse chamado para testemunhar numa perícia médica, em vista do que houve hoje, qual seria a sua opinião profissional? Mas planeja isso? Nós estamos considerando. Eu entendo. Então, doutor? Uma opinião profissional? Ainda não tenho uma. Conta alguma coisa? Não, é que eu vou apagar a luz do carro. É que os vizinhos, sabe? Venha, entremos. Eu ia preparar uma bebida, mas pensei, se você a preparasse, ela teria um outro sabor. Você gostou que eu viesse, não? Claro, claro. Thank you.
Caroline, aonde vai? Vou sair. Onde? Por aqui perto. Ver alguém em particular? Ninguém em particular. O mesmo ninguém com quem esteve até as 4h30 da manhã? Oh, esteve me controlando. Não, Caroline. O que foi que disse? Você não vai a parte alguma. Ora, não seja idiota. Se nos divorciarmos agora, não haverá nenhuma divisão de propriedade. É divorciar-se você? Sim, estou farto de ser o marido traído da Colina Wynant. Ora, não é interessante? Plantado aí nessas pernas de corça, esbravejando como um marido ultrajado. É muito interessante, mas um bocado tarde. Estou falando sério, Caroline. Ótimo. Porque eu tenho novidades para você, caro Howard. Eu consultei um advogado hoje e tive uma ótima orientação. Uma nora pode forçar uma audiência pericial nesse caso, sem a cooperação do marido. Graças à magnífica atuação de sua mãe hoje, diante de uma audiência esclarecida, eu estou praticamente certa do resultado. Portanto, trate do divórcio, sem cerimônia. Não vou ser boa companhia para você hoje. Está constrangido porque estamos aqui, não é? É, talvez seja isso. Bobinho, a casa é sua. A sua mulher já saiu da sua vida para sempre. Venha, sente-se nessa cadeira. E ficou com seus dedinhos, aliviará a tensão do seu pescoço. Não, Ivy, sabe o que é? Eu não estou muito disposto hoje. Eu acho que é melhor eu ficar sozinho, sabe? Está me desafiando? Ora. Pare com isso. Bem, eu aceito o desafio. Queridinho, vá tomar uma outra bebida enquanto me ponho bem confortável. Não, eu já disse para parar com isso, ou eu... Ou o quê? Ou o quê, Cal? Desculpe. Você está machucando o meu braço. Perdoe-me, baby. Desculpe. Você acha que eu vou me apoderar de alguma coisa não. aqui? Você acha que eu sou tão vulgar? Claro que não. Eu já pedi desculpas. Por favor, procure entender. É que a minha cabeça... está tão confusa. Eu entendo. Eu não lhe causo repulsa. Eu o aborreço. Não, é que... É como eu disse, essa casa, sabe? Devemos pensar em morar em outro lugar e começar vida nova, entende? É. Temos que pensar em muitas coisas. É. Uma porção de coisas. E talvez seja melhor parar antes de começarmos. Ivy. Eu não preciso de teto para me abrigar, sabe? Eu sei disso. Thank you.
procure a vida, Sra. Wynand. E ela, a mim. Posso levá-la a casa, senhora? Sim. Sim, obrigada, sargento. Foi um longo dia. O que houve? Eu ouvi alguma coisa no rádio. Caroline, seu caso acabou de sair do tribunal.